nossa, sa, que nem que sabe eu. Ah, sabe me que, baby, e meu mungo com, enquanto com o me que, dólar se coi me que com bom, acho que pe o nio e quanto mo boni é conhe, viu em Dubai. Ori a weni é. É for me Jenna. DJ, play orin away fun customer wa dada jo. DJ. Shop, yeah. Call me, call me.